Lênin, deixa eu trazer uma pergunta para a gente encerrar. A gente tem uma pergunta da audiência, do Davi, sobre o Deltan Dallagnol. Vamos ver a pergunta que o Davi tem para o Lênin. Olá, bom dia. A minha pergunta é sobre as declarações em podcasts, né, em entrevistas do Deltan Dallagnol, falando que o Lula não cumpriu, não pagou pelos crimes que cometeu. Como fica isso agora que ele não tem mais imunidade parlamentar? Bom dia, ICL. David Fernandes de Osasco, São Paulo. Grande pergunta, grande preocupação. O povo é sábio, né? Consegue perceber, inclusive, essa mudança do desenho que se dá, né, na posição do Dallagnol. Ele perde sua imunidade para críticas e as suas críticas começam a penetrar no mundo do crime, né, numa tênue fronteira. Por exemplo, nesse momento ele está sem mandato, passa para o desrespeito e passa para a ofensa, né? Agora, isso que o Dallagnol faz, é feito todos os dias pela rádio. Se eu ligar um rádio agora, nesse momento aqui no Rio Grande do Sul, eu terei um radialista chamando o Lula de ex-ladrão, e terei falando de ex-condenado, e terei pessoas reproduzindo isso que o Dallagnol diz todos os dias. E nada acontece para essas pessoas. Aliás, existe milhares de criminosos que não foram chamados e nem processados, que cometeram o crime do 286 do Código Penal, que foi o incentivo ao golpe, que é criminoso. Portanto, quem incentiva que se dê golpe comete crime. Durante a eleição, até e logo depois da eleição, radialistas, jornalistas e jornaleiros, e radialistas principalmente pela televisão, se dizia que o exército tinha que tomar o poder com Bolsonaro, blá, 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 e as ofensas que se dão a Lula, etc. Todos os dias se repete isso, o nosso telespectador tem toda a razão. Agora, de novo, caríssimos, Agora, Lênin, antes, a minha pergunta, onde está o Ministério Público, né? É isso que eu te pergunto, só um ponto bem específico, bem prático. E eu toquei nesse ponto aqui no ICL. O Deltan, ele deu numa entrevista, não sei se foi na Folha de São Paulo, uma declaração onde ele diz o seguinte: que o presidente do TSE negociou uma vaga, não sei o quê, com a cabeça dele. Eu falei, eu vou ler para vocês o que está escrito aqui de outra maneira. Deltan Dallagnol chama presidente do TSE de corrupto, porque ele chamou de corrupto. Se isso não for corrupção, ele pode fazer isso? Criminoso, isso é absolutamente criminoso. Aliás, o Ministério Público, 5 segundos depois, já deveria ter pegado essa declaração. Olha lá, decisão foi combinada. Olha o que ele diz. Isso. Entregou isso. Minha cabeça por vaga e decisão foi... Isso é uma acusação muito séria. É muito, muito séria. Muito séria. Agora, de novo, a questão toda que eu venho dizendo aqui. As instituições brasileiras precisam dar respostas e nós precisamos reformá-las, porque elas não estão dando a resposta. Quer um exemplo? O telespectador sacou o negócio. O exemplo, este é um exemplo claríssimo de que as instituições não dão respostas institucionais. Não estou dizendo que tem que dar respostas verbais, discussões, blá, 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 blá. Respostas se dão institucionais. Crime, denúncia, ponto. Aliás, vou dizer mais, assim como houve a denúncia do Sérgio Moro, que disse aquilo, do Gilmar Mendes, não precisava inquérito para isso aí, bastava a folha do jornal e quem sabe a gravação, não sei como foi feito, e ponto, denúncia direto, não precisava inquérito, seria uma resposta institucional. Agora, de novo, vem a questão, onde está Manaus, onde está Silvinei, onde estão todos os crimes, agora descobrimos que são 800, onde está a questão da Caixa. Quer dizer, a Caixa, eu espero que na semana que vem aqui, caríssimos, nós estejamos falando de um processo crime
e do processo administrativo e por improbidade sobre o que aconteceu na Caixa Econômica Federal. Vamos falar disso, cobrem-me para saber se temos novidades, porque vai ter uma semana para a tomada de providências.